Vai dormir, acorda ali amanhã, vai. Hey, ¿cómo estás? Bien. ¿Cómo hace? Mira, se queda así. Oh, nice shot. Buen tiro ahí muerto. Thank you.
Vai direto. Não, pô. Você viu que eu tava com a gatinha? A cara de luz era bonita. A moreira de antes, né? É de branco? O cara falou? Não, eu já vendi ela. Cara, eu tava conversando com a menina. Aí tava eu com ela. Conversando com o Bipão. Era de branco. Não, a Dorinha de Pia. É, essa era gata, pra caralho. Era uma menininha de luz, roxo. Acho que era clara. Não era branca, mas era uma cor meio clara. Foi a primeira que chegou. A gente já pega uma bolinha branca.